Miguel e o celular. Ah, que saco! Hoje é dia de prova e eu não estudei nada. Será que dá tempo de postar minha foto nova no aplicativo? 200 curtidas e 1000 views na postagem de ontem. Que máximo! Atenção! Olha, vocês terão apenas 50 minutos para responderem essa avaliação, tá bom? Com caneta azul, sem erros no gabarito, hein? Ó, guardem todo o material e o seu celular deve se manter desligado dentro da mochila, viu, gente? Eu disse desligado dentro da mochila. Bom, boa sorte e uma ótima prova. Ah, que professor chato! Meu Deus, que prova é essa? X é igual a Y, que vai ao quadrado de menos 4, dividido por 20,6%. Tô ferrado! Ô, tempo esgotado, tempo esgotado. Agora não. Vou recolher as provas. Só faltava 9 questões de 10. Miguel, fique um pouquinho aí. Esse foi o resultado. Espero que você reflita sobre o que você fez. Você assistiu Miguel e o Celular. A gente não para por aqui. Continue acompanhando as nossas novidades.